comer açúcar em excesso, risco de diabetes? Se for uma rotina, sim, desde que também, aí o Felipe complementa para mim, se a dieta for uma dieta hipercalórica. Se for uma dieta hipocalórica, o açúcar em excesso, ele pode criar uma situação que chama aumento da variabilidade glicêmica, que vai fazer com que esse cara tenha facilidade para engordar, tenha facilidade para ter hipoglicemia, tenha dificuldade de ter força. Digamos que a dieta não seja hipercalórica, mas a pessoa tem o hábito de ficar comendo só açúcar. Isso é doce comum. Disso, doce daquilo outro. As pessoas, elas ligam muito o açúcar simples com o diabetes. Isso tem uma ligação? Isso tem uma ligação, por quê? Porque você vai produzir grandes quantidades de insulina de forma repentina. E quando você faz isso, você produz, por exemplo, essa enzima que inativa o receptor de tirosina quinase. Aonde que está o pulo do gato? O receptor de leptina, leptina é um hormônio produzido no nosso trato gastrointestinal, nas nossas vísceras, na nossa gordura, perdão, que regula a nossa saciedade, que regula a nossa fome, tá? E quando você tem uma alta, uma perda de gordura, esse hormônio ele cai fisiologicamente. Só que quando você tem um aumento de gordura, esse hormônio ele aumenta fisiologicamente. Porém, quando a insulina é produzida e ela produz essa molécula SOX3, o receptor de leptina também é um receptor baseado em tirosina quinase. Então, o que vai acontecer? A pessoa começa a desenvolver uma resistência à leptina. O que quer dizer isso, Renato? Quer dizer que a pessoa não vai ter mais saciedade. E aí ela faz uma resistência à leptina. Então, se você dosar a leptina dela, está nas alturas. E aí, o que você está criando? Você está criando uma pessoa que não se sacia. Então, é aquela pessoa que começa como uma, entre aspas, uma comedora de açúcar e, de repente, passa como uma comedora insaciável. E aí a coisa fica complicada. Insulina e GH. O uso do GH é constante. Pode transformar a pessoa no indivíduo diabético? O GH ele aumenta a circulação de triacilglicerídeo. O GH ele também faz uma coisa. Ele aumenta a quantidade de catecolamina e ele aumenta uma enzima chamada lipase hormônio sensível. Quando você aumenta a lipase hormônio sensível, você tira ácido graxo e triglicérides da célula gordurosa. Quando você faz isso, você cria uma hiperglicemia. E quando você cria essa hiperglicemia, o que acontece é que você simula uma situação semelhante ao diabetes. Se você ficar sustentando o uso do GH de forma que essa hiperglicemia se sustente, o que você vai ter? Você vai ter uma síndrome diabetogênica. Como que você sabe isso? Como que eu sei? Porque nem sempre o paciente senta na minha frente e fala tudo que ele faz. Eu sei porque quando o paciente ele usa GH, além de um hormônio chamado IGF-1 que fica alterado, uma coisa chamada índice HOMA-beta ele fica alterado, que é o índice de degeneração pancreática. É a velocidade que você detona a célula produtora de insulina. O normal é a gente ter um índice, né, de 40, 30, 50. Né? O sujeito ele aparece com você com 300. É uma coisa muito discrepante. E aí você olha para ele e fala, é bonito, você está tomando GH há quanto tempo? Ele... Né? Então, mas parar de comer você não para, né? Então, qual que é a pior coisa do mundo? O que é o ambiente mais diabetogênico que existe? O cara que toma GH querendo emagrecer, mas não faz dieta. Além dele criar essa hiperglicemia induzida pelo aumento da circulação de triglicérides, ele ainda tem uma dieta ruim que já vai provocar uma glicemia excessiva. E por isso que você vê, às vezes, alguns atletas que tem histórias e relatos que ficaram diabéticos com o uso do GH. Porque a dieta do atleta normalmente é hipercalórica. Então você tem tanto a liberação de triglicérides induzida pelo GH, quanto a hipercaloria da dieta. Fazendo o quê? Um ambiente diabetogênico. Ah, mas o cara treina. Mas ele não treina o suficiente para brigar com isso. Brigar com hormônio a gente perde, Renato. Uso de insulina mesmo, muito comum entre os atletas. Pode fazer da pessoa uma pessoa diabética? Pode, porque ele vai aumentar o que é o estresse físico dessa pessoa. Imagina o seguinte, a gente libera a quantidade de insulina que a gente precisa, tá? Toda vez que você usa uma insulina, ou de longa duração ou de baixa duração, você tem que fazer uma coisa que é a regulação dessa glicemia. Qual o grande problema disso? Se você está usando uma insulina sintética, essa regulação ela é muito mais difícil. E aí o que acontece? A tendência é você gerar uma hiperglicemia, porque o teu corpo ele se protege fazendo o quê? Produzindo glucagon. Exatamente.
O grande problema da insulina para o atleta é que faz ele ganhar peso. Por que faz ganhar peso? Porque a insulina ela é o hormônio que mais segura sódio no nosso corpo. Insulina é igual a sódio, sódio é igual a água, tanto intracelular quanto extracelular. E aí o sujeito, ele incha que nem uma pipa, ganha lá seus 6, 7, 10 quilos, que seja. Nossa, tô gigante. Puta, não tá. Você tá aí sim, você tá retido que nem uma pipa. E ele acha que aquela densidade é muscular. Exatamente. É esse que é o pior. Tem um aspecto de bola, de fofo, né? É. Ele fica. Igual, muitos atletas a gente vê assim. Não, né? Muitos. Mas na parte do que ele falou do diabetes tipo 1 e é o excesso proteico, eu tenho no consultório paciente de diabetes tipo 1. O primeiro ponto meu é fazer a avaliação física para saber a porcentagem de gordura desse cara. Por quê? Porque daí vai me dar o caminho do cálculo. Mas importante, a insulina, você tem a cada uma UI que o indivíduo usa, o diabetes tipo 1, a gente tem uma média de 10 a 15 gramas de carboidrato a ser metabolizado. Então é uma contagem de carboidrato que eu tenho que fazer.